Olha, o CIE está promovendo um novo momento CIE, com diversas vagas aqui para a Paraíba. Ao vivo, nós vamos conversar com a repórter Thaisa Aureliano, que está conosco, que vai nos cumprimentar nesse momento. Thaisa, muito boa noite. Olá, Washington Luiz, boa noite a você, a todos que nos acompanham. Olha só, oportunidade interessante, viu, que vai ter nesta terça-feira. Você que é jovem, que nunca trabalhou, está em uma instituição de ensino superior ou técnico, está fazendo um curso, queria muito estágio na sua área, talvez amanhã seja essa oportunidade, viu? Quem vai explicar para a gente o porquê desse momento importante vai ser a Andréia Cruz, ela que é supervisora do CIE aqui da Paraíba, e esse é o órgão que está promovendo amanhã. Esse novo CIE, que dentro dessa novidade do órgão, tem aí essa seleção a grande escala no Brasil inteiro, não é isso, Andréia? Boa noite. Boa noite, Thaisa. Boa noite a todos que nos assistem. Exatamente. Amanhã nós vamos abrir ao grande público, né? A partir das 10 horas da manhã até as 15 horas, é a nossa maratona de vagas, inaugurando a nova fase que o CIE está passando. Nós estamos amanhã também inaugurando um novo portal com uma comunicação mais próxima dos nossos públicos. Continuamos com todos os serviços, todos continuam sendo gratuitos para todos os estudantes, as oportunidades, os cursos de capacitação, tudo inteiramente gratuito, mas com uma cara nova, de um novo CIE. Qual é o site? O site é o cie.org.br. Mas amanhã, para essa maratona, o atendimento é presencial. Onde vai ser? Isso, amanhã nós estamos com quase 140 vagas sendo ofertadas para o programa de aprendizagem, para o programa de estágio. Aqui em João Pessoa, a gente fica no Live Mall, nas salas 607 e 608, ali no Retão de Manaíra. Vai ter erro, né? Mas quais são as áreas com mais vagas amanhã? Para o programa Jovem Aprendiz, nós temos várias oportunidades. A maioria delas estão concentradas na área administrativa, de comércio e varejo e logística. Já para o programa de estágio, nós temos muitas oportunidades para o curso de administração de empresas, na área de ensino, para o curso de pedagogia, marketing, mas também temos vagas para a área de engenharia civil, para a área jurídica. Então, você estudante que está nos assistindo, compareça no CIE amanhã, que a gente está com muitas oportunidades. Você falou agora em dois tipos de programas. Qual a diferença entre eles, do jovem aprendiz e o do estágio? Isso. Primeiro, o programa Jovem Aprendiz, ele tem uma delimitação da faixa etária, é dos 14 aos 24 anos, ele precisa estar cursando o ensino fundamental, médio ou ter concluído o ensino médio. Então, aqueles jovens que concluíram o ensino médio, mas ainda não ingressaram no ensino superior, eles podem ser jovem aprendiz. Lembrando que é um programa, Thaisa, que prevê a assinatura da carteira, então o jovem interessado em participar do programa de aprendizagem, ele tem que ter a CTPS. Já o estágio, são maiores de 16 anos, sem limite de idade, para ensino médio, ensino técnico, ensino superior, e também aqueles estudantes de pós-graduação, caso no curso dele esteja prevista a proposta pedagógica lá no curso, que ele pode estagiar. Ok, André, muito obrigada pela tua participação, vou fazer um reforço agora. Então, quem está nesse perfil que a Andréia falou, para estagiário ou para jovem aprendiz, procura amanhã o CIE, que fica no Shopping Live Mall, no Retão de Manaíra, não tem erro, das 10 da manhã até...